18, Denise Campos de Toledo, falando sobre a economia e o comércio. As vendas do comércio desanimaram, voltaram a subir no ano passado. Como é que ficou o comércio, hein, Denise? Olha, subiu, Thiago, no balanço do ano, mas houve uma queda aí até meio surpreendente de 0,1% apenas em novembro para dezembro. Então, no mês de dezembro, mês do Natal, nós tivemos uma queda das vendas de 0,1% na média. Foi puxada principalmente pelo chamado comércio ampliado, que inclui também material de construção, veículos que tiveram uma queda importante, mas quando você pega as várias categorias que são levantadas, acompanhadas aí pelo IBGE, são 8 atividades, 6 tiveram quedas, inclusive hipermercados, supermercados, o setor calçadista de vestuário, combustíveis, tudo isso com queda no mês de dezembro, interrompendo aí um ciclo de 7 meses consecutivos de recuperação. Tudo bem que tem Black Friday, isso teve um desempenho muito positivo no ano passado, acaba roubando um pouco das vendas de Natal, muita gente aproveita as promoções, mas o fato é que houve uma decepção, porque eu lembro que na época, todos os especialistas da área, o próprio setor, contava com um avanço importante no mês de dezembro, seguindo aquele embalo, teve liberação de fundo de garantia, recuperação de mercado de trabalho, um aumento da confiança depois da aprovação da reforma da Previdência, mas o balanço mostra isso. No ano, uma expansão de 1,8%, eu acho que é o dado mais positivo, mas vale observar com mais atenção o que aconteceu no mês de dezembro, porque além dessa decepção com o comércio, nós tivemos queda da produção industrial, indústria que fechou o ano no vermelho. Denise, e o mercado financeiro, dólar, Denise? Dólar pressionado de novo na abertura, chega a R$ 4,336, a alta agora é de 0,23%. O dólar aqui no Brasil está seguindo essas incertezas em relação ao andamento da economia, dificuldade de encaminhamento das reformas, tudo isso deixa o investidor estrangeiro mais retraído e acaba colaborando para manter o dólar no patamar mais alto, fora preocupações internacionais, como em relação ao coronavírus.